coração. Aquele que se prostra com o rosto no pó e chora é dono do milagre. É dono do milagre. Eu creio no poder da oração. Aquele que na luta não murmura, se levanta e ora, é dono do milagre. É dono do milagre. Quando a gente ora, cresce intimidade. Deus nos capacita com autoridade. E quando a oração chega aos seus ouvidos, logo o céu se abre. Então se você quer, levante a mão agora. E a sua voz com brado de vitória. Comece a orar, comece a clamar, comece a adorar. Se quer ser ungido, separado, consagrado, é de joelhos. Se quer sua família restaurada, ao pé do altar, é de joelhos. Se quer um milagre, a cura dessa enfermidade, é de joelhos. Oh, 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 oh. Se quer ser profeta, pregador do evangelho, é de joelhos. Se quer as promessas, uma vida abençoada, é de joelhos. Se quer o seu nome escrito no livro da vida, é de joelhos. Pelo meu nome, orar e buscar a minha face.